Ô Renato, você já viu, meu filho, batida de carro, caminhão, bicicleta, uma batida de carroça? Eu tenho certeza que você nunca viu, Renato. Nunca tinha visto, Thiagão, nunca tinha visto. Tão Velozes e Furiosos aí. Animal. Do mundo animal, hein? Que situação, hein, Thiagão? Que cena impressionante. Eu mostrei isso no programa, lá em Carmo, no Paranaíba, terra da minha saudosa mamãe, Dona Iris. Gente, você que chegou agora, dá uma olhada nessa pancada. Um cavalo se parou. O cavalo desembestou e ele acertou o outro, tadinho do cavalo lá, sameou a cara no caminhão, enfiou a cara no caminhão. E logo atrás foi outro cavalo de orientar também. Eu acho que o cavalo da carroça, da primeira carroça que vem em alta velocidade, ele já disparou. Aí o rapaz no cavalo foi tentar ajudar pra ver se conseguia frear a carroça, mas não conseguiu. Só parou depois de bater. Você sabe, Renato, que de carroça eu entendo, cavalo eu entendo, porque eu andei muito de carroça lá em Cipotânia. Mas que pancada, E o carroceiro ficou ferido, né? O cavalo também, imagino, né, rapaz? É, o primeiro carroceiro ficou ferido. Os animais até se deram bem, apesar da porrada que ele deu no caminhão. Foi corpudo ali. É, bateu a cara no caminhão, mas esse primeiro cavalo... Olha como é que ele veio disparado, E meu filho, o cavalo, quando dispara... Sabe uma coisa que faz o cavalo disparar? Que eu tô brigando... Foguete. Você solta foguete, o cavalo fica doido. Ô, Thiago, por falar nisso, já que a gente tá falando de cavalo, de... carroceiro, eles têm um assunto polêmico aqui em Belo Horizonte, tem até uma lei aí, né? Enfim, mas eu queria aproveitar o ensejo, porque você tá falando, você tá tocando o dedo na ferida de algumas questões culturais importantes. Eu tô te acompanhando no Instagram, no arroba seu nome, seu bairro. Eu fico lá no arroba Renato Rios Neto, só dando meu like lá. Só dando meu like. Que é o quê? Foguete e bomba. Né? Duas culturas que você tá martelando aí, que deixa os animais desorientados. Pode ter sido isso, a gente tá... Claro que tudo tem que ser apurado, mas o foguete deixa o bicho doido, né, rapaz? Não, mata cachorro, Renato. Cachorro morre. Em casa, os seis gatos ficam assim... Correndo. A gataiada fica louca lá, Renato? Começa, pá, pá, pá. Pelo amor de Deus, gente. Cara, comemorar é legal, bacana demais, mas, pô, a gente tem que andar pra frente, né? É isso aí, Renato, é isso aí. Vamos pensar pra frente.